E meu nome é Alan Lima, nós estamos aqui no escritório da a sindicatura, preparados aí para um resenha maravilhoso, uma noite muito legal. Então, como de costume que eu sempre construo aqui, é, a você que é síndico, que está dirigindo, sempre digo para que você coloque no Bluetooth, para que nada lhe aconteça. Para você que está em casa, síndico que está em casa, prestador que está em casa, que é um benefício, coloque aí o seu celular parado em algum lugar, seus pezinhos para cima, porque é uma boa hora para a gente aqui da sindicatura resenhar. E hoje eu estou aqui com uma figura que, olha, eu acho que vale a pena dizer e registrar isso aqui no vídeo, até porque esse conteúdo ele vai ficar rodando aí no mercado. Foi um. Um dos poucos. É, que quando a gente soltou aqui o banner da sua honrada presença, um milhão de prestadores de serviço, amigo, parceiro, inclusive F220 Francisco, você falou que chegaria às 7. Agora é sete horas, estou te esperando aqui, viu, meu amor? Então muitas pessoas é, falaram, mandaram mensagem de. É, de alegria, de felicitação, de alguém que já partilhou dessa história com o Aldo Bussoletti. Gente, é muitos anos no mercado, eu aqui sou um menino, eu tenho um filho de dois anos de idade, e aí eu tô me sentindo aqui como o Luca, como um garotinho de dois anos de idade, perto do pai, de alguém experiente, cuidadoso. Articulado no mercado, então hoje eu vou tomar cuidado para vocês verem. Hoje eu tô be bebendo água, aliás, a geladeira tá cheia, água do Solete. <laughs> Boa noite, boa noite, tudo bem? Como é que boa vocês estão? Boa é um prazer estar aqui com vocês, muito bacana. Você já me fez um convite duas, três vezes, eu não pude vir. Verdade. Dessa vez eu separei o horário para a gente bater um papo, trazer alguma coisa de, de bom para o mercado. Legal. Muito bacana estar aqui, viu? Obrigado. Que isso, Aldo. E essa é a ideia, viu, Aldo? Eu sei que existem podcasts que são mais... Estão é... mais no âmbito juridiquês ou no âmbito mais sério. Aqui não é assim, viu, Aldo. Aqui é, Como que papo vamos? descontraído, <laughs> é. Aqui eu tô valendo, eu tô fazendo valer a jovialidade, um menino novo que tá no mercado aí tentando colaborar de alguma forma. Então fica tranquilo, aqui ah, você eu pode. Fica tranquilo, você que tem que ficar preocupado. <risos> <risos> eu tô tranquilo. Eu um dos altos meus 60 anos, poucos anos de profissão, eu não tô pegado. ó oh, cê... <laughs> que você tá falando <laughs> me fez lembrar que um cara. Você deve conhecer, óbvio. Uhum. É o. Qual que é o nome daquele? Deixa eu pedir ajuda para a produção. Então. nome daquele rapaz que ficou tomando chá de bisco com a gente aqui, Paulo? Chá de bisco, é bom, hein? O Orlando. O Orlando é amigo meu. Mano. Pouca gente eu não conheço. O Orlando é um cara que eu já conhecia há muito tempo atrás. Né, ele é do mercado de Guarulhos, começou lá, o é ele. zelador e ele, eu conheço toda a história do próprio. <laughs> é, eu encontrei com ele muitas vezes, é um cara super hiper, gente boa. E ele é coroa, né? E aí ele teve a audácia aqui de falar que eu sou é, do Carrossel Mágico, alguma coisa assim. Pô, ele me... Mágico? Balão oh, mágico. Puxa. Ele me colocou no meu lugar. Ele falou assim, cara. Você é garotão, fica quieto. Aí, tá. Aí Orlando falou que você é do Balão Mágico. Eu sou da época do Zorro, do Seis Patetas, então, um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Cara, e foi um podcast com o Orlando também muito legal, meu. Um cara sensacional também. O Aldo, cara, é... eu vou começar aqui com algumas provocações, assim, vou... positivas, Obviamente. É, eu participei de uma palestra. Eu e o pessoal aqui do meu escritório. Fomos em peso lá. É, pra te ouvir. É, numa palestra da Brasconge. Lá na Coab. E, cara... Te ver falando... Nos trouxe algumas provocações. Falei, caralho, mano. Como que esse cara tá mais de 30 anos no mercado com esse ânimo? Porque... É natural que os conflitos, não sei se pós-pandemia, de fato, as pessoas mudaram um pouco, Bastante. muito imediatistas, as pessoas quiseram respostas muito mais rápido do que o natural. Cara, velho, te ver ali falando, mano, com propriedade, trazendo conteúdo, falando da história do bolo, eu falei, mano, esse cara não é normal, né? Esse cara não é normal, porque assim ele tá vindo numa vertente que é fora da curva. Nem todo mundo pensa assim como você. E aí eu fiquei nisso, cara. Falei, mano, esse cara ele não é normal. <laughs> e eu preciso um dia perguntar para ele, falar, mano, o que, que te motiva? Como que tá a Bussolete Associados hoje? O que, que tá te motivando, mano? Tá nesse mercado que multa o tempo todo, mano? Com essa energia, velho? É o um mercado que Cobra, né? É, o mercado da sindicatura ele mudou muito, né? Esse mês nós está falando nas redes sociais. Eu postei a minha primeira nota 01 que é de 1999, né? Eu sempre falo ah, tem muitos síndicos que falam. Ah, eu sou síndico antigo, isso tá bom. Qual a sua primeira nota que ano que foi a não. minha? é De 1999. Você tem, ah, mas eu já tudo bem. Eu não tô discutindo. Se era assim. Deixa eu síndico existe desde 1900. Guaraná de rolha é uma coisa muito antiga. Né? mas a sua primeira nota como síndico profissional né? como uma empresa de sindicatura pode ser que o cara tenha, se seja síndico profissional mas a primeira empresa de sindicatura pelo que eu tenho conhecimento é a minha mas eu também, nunca vi é, outra nota para é, é mim tá para mim a primeira empresa não para mim também não é. tem nota agora logicamente minha e eu venho de uma época anterior eu dava RPA, né eu fui trabalhar em um primeiro condomínio em 97, 98, como profissional mesmo, recebendo externamente, não sendo morador, que nem a gente fala, né? Então eu comecei lá e foi um desafio. E a minha vida, eu aprendi com meu pai, né? Saiu na direcional e outras revistas. Que me... Como é que eu comecei? Se eu contar a minha vida aqui, é uma vida de desafios. Né? o meu pai, meu avô era carroceiro. Meu pai era comerciante, teve açougue, vendia fígado na feira, vendia fígado de carroça, né? Charrete, então e ele foi passando isso. E quando eu nasci, ele foi passando isso para mim e meus irmãos. Então isso se tornou um desafio. Como é que eu vejo a vida? Tudo que eu monto, tudo que eu faço, ou eu faço para dar certo, ou eu não faço. Já começa por aí, oh. e se eu faço para dar. certo o tudo de melhor que eu tenho, eu vou fazer. Eu vou procurar para crescer. E o mercado veio crescendo, né? Que nem eu falei, eu comecei com um condomínio, dois condomínios, três condomínios, cinco, dez, quinze condomínios. E aí teve aquela questão: ou eu paro ou eu cresço. O que, que eu quero para minha vida? Não, eu quero continuar crescendo. Por quê? Eu sempre falo: ambição, dinheiro não é pecado. Claro se você não. tem uma boa ambição e se o seu dinheiro é honesto, não é pecado você ter. Você tem que saber usá-lo em tudo. Então é isso que eu venho fazendo. Quando chegou em 15, 20 condomínio, eu tinha uma questão: ou eu paro ou eu cresço. O que que eu quero? Eu quero crescer. Que que eu preciso para crescer? Isso em 2005, 2006, né? Ó, para crescer eu preciso montar uma firma nesses moldes. Então eu montei a primeira os moldes que eu tinha anteriormente e vim fazendo. Quando chegou 2009, 2010, quatro anos depois, eu já estava com quase 70 condomínios. É muita coisa. <laughs> em 2009, é muito condomínio. É muito condomínio. E aí, chega aquela questão. E agora? E agora? Eu quero crescer ou eu quero parar? Não, eu quero crescer. E os caras não acreditam. Pô, você quer crescer? Quero, quero. Pra onde, alto ah, eu vou, onde der, eu vou. E eu quero crescer. Lógico, é, eu tenho um pensamento de como crescer, né? Foi aí que você falou da, da história do bolo de morango, que eu sempre conto. Eu conto sobre a fórmula de Coca-Cola, né? Que é o mesmo jeito que eu trabalhava em 1996-97. O pessoal não acredita, mas é o mesmo modo que eu faço hoje de 25, 26 anos atrás é a mesma maneira que eu tenho de entender o cliente, logicamente com tecnologia e tudo mais antigamente, né, era o, era o TD Dream, era o diabo aquático que você usava na cinta, hoje não hoje você tem o celular que é WhatsApp, né, é tudo. que eu falo que o WhatsApp, desculpe alguns condôminos, mas o WhatsApp de condomínio é o tacho do capeta que a gente fala, né o capeta inventou e jogou lá, fez o tacho então, é, a gente vem crescendo e Passei por uma outra etapa, fiz a empresa diferente, trouxe pessoas. A nossa empresa hoje é totalmente estruturada. Ela vive sem o Aldo Busulete, né? A empresa hoje vive sem o Aldo Bussoletti. A diferença é que muitas pessoas querem a minha presença em vários locais. Dentro da empresa, ou, ou cliente, alguma coisa. Né? Então querem. Então eu estou lá hoje, mas a empresa anda sozinha. Mas eu batalhei para isso. Nessa época nós somos, estamos em Santos, Guarujá, Praia Grande, Campinas, Jundiaí, Montimora, Tibai. Então a gente foi crescendo. Eu não faço franquia. Muitas pessoas, ah, não, não tenho franquia. Não fui para fora do estado de São Paulo por causa da, que eu não quero franquear. Eu quero que esse molde cresce, mas cresce do meu jeito e o jeito que eu sei fazer. E eu não tenho parada, cara. Eu não tenho parada. Então se eu puder crescer mais, eu vou crescer mais e buscar outras formas. Ah, não, isso é muito legal, velho. Eu acho que assim, o fato de você dizer não vou franquear meu nome, eu acho que o mercado ganha com isso, velho. Por que, que o mercado ganha, né? E aí eu não tô aqui até porque não é o meu core business, é, para inferiorizar quem está no mercado de franchise, essas coisas. Não, não exato. É, é uma escolha. Mas eu acho que assim, você cresce muito é, quando você bate o pé e fala: Não, cara, não vou ser franquia, porque ainda está nas minhas mãos, ainda passa na minha gestão, eu estou olhando, estou cuidando desse cliente de perto. Então, ainda que você tenha esse potencial todo do estado de São Paulo, mas você tá ali com aquilo nas suas mãos Exatamente. e é isso que a galera gosta Aldo Não, mas é a é, é galera que... gosta do Aldo o que eu tenho é isso tudo que eu faço é tudo é a minha fórmula tudo que eu criei tudo que tá lá né? Então eu tenho tantos condomínios dentro, tem muitos sim. Ah, eu tenho Amapá, Amazonas, Rio Grande do Sul, já tive várias propostas. Não é, esse, não é errado, mas não é o meu propósito. Não é o seu modelo de não negócio. Não é o meu propósito de negócio, não é o meu modelo. Né? O que eu tenho hoje, graças a Deus eu vivo bem, estou tranquilo. Né? Até o pessoal goza muito que agora meu hobby é ter cavalo, e cavalo <laughs> sabe como é que é, né? Cara, é claro, é claro. É eu quero. Caro. Caro. Eu tenho meu, meus dois filhos. Eu tenho minha menina que já trabalha comigo, que é a segunda geração dentro do condomínio. Ela tem 28 anos. Caralho. e Ela trabalha e tem um moleque de 11, né? Moleque, eu não sei se ele vai querer, mas já me acompanha. <laughs> mas eu falo, olha, minha herança vai ser meus cavalos, que eu gasto tudo. Rodo, <laughs> oh, você fica falando isso, cara? Mas assim, tem uma galera, uma legião que segue. É, eu tive essa experiência agora nessa uma semana é. que a gente... Que a agência fica postando, mano, uma legião de pessoas. Porra, o Aldo cuida de cavalo. O povo já tava te denunciando. É puto, o Aldo. É isso, é aquilo. Como eu te disse aqui, né? Nos bastidores, não falaram mal, né? Ainda bem, já tô O cara não foi corajoso, mas só te falaram bem, velho. É um tal negócio, cara. Onde eu vou é. Eu procuro dividir o que eu tenho. Eu acredito, né? Você perguntou por que, que eu cresço. Eu acredito que dividindo o que eu tenho, eu cresço. E o que eu tenho que dividir, para quem não está dentro da empresa, para o mercado da sindicatura, o que, que é? É o meu conhecimento. Então, se eu conseguir dividir meu conhecimento, passar o que é melhor para o mercado, onde a pessoa pode chegar, cara, isso é um grande caminho e me valoriza eu levanto a régua do mercado. Legal. Coisa que muita gente não vê. Então, se eu conseguir levantar a égua do mercado, já é bacana, né? A gente tá falando de postagem, muita gente pergunta por que eu não posto mais sobre a minha empresa, sobre o que eu faço, né? Agora, a Buçulete tá tendo um Instagram só da Buçulete, o YouTube só da Buçulete, mas nós, temos, nós pegamos um departamento de propaganda marca que tá fazendo isso. Legal. Mas eu mesmo. Cara, eu não, não faço propaganda de onde o prédio que eu tô, onde eu tô. O que eu faço propaganda é uma coisinha ou outra, mas é, é da minha vida mesmo, como é que é e aonde eu cheguei. Por causa da sindicatura. Tudo que eu tenho, tudo que eu fiz é da sindicatura. É, e eu acho que assim é legal é, dizer sobre esses seus. É, sobre as, as conquistas do Aldo Bussoletti, que são concernentes a isso. É, por quê? Porque foi alguém que abriu mão. De uma profissão, de outras questões Exato. que estavam envolvidas ali no seu âmbito financeiro de mercado para profissionalizar o mercado. Exatamente. Inclusive, eu estive no podcast. É Na se... uma semana antes de um café que nós fizemos num hotel. E eu fui lá, tal no café do, do, do podcast do Reginaldo. É. E o Reginaldo falou assim, cara. O Aldo Bussoletti, ele mudou o mercado e a gente falou sobre você no podcast lá ao vivo porque você trouxe uma envergadura diferente, velho. Isso é legal, Porque assim o mercado ele vai é... ele vai seguindo as réguas das suas figuras dentro dessas envergaduras e o Bussolete mudou o mercado. Então assim o cara que vai orçar hoje uma empresa XPTO e o Bussolete, ele vai sentindo no bolso. Hum. Porque aqui a régua é, é alta. É alta. Mas por que, que é alta? Por de toda essa bagagem. Então é. o mercado mudou por conta dessa sua aplicação, velho. O que você está falando, eu falo muitas vezes também. Por quê? Isso eu falava quando, quando eu me formei a primeira vez, que minha primeira formação é engenharia, né? Às vezes as pessoas contratam a gente, Pô, mas quanto você gasta? Quanto você investe em você durante algum tempo? Você se engenheiro, depois você vai investir para ser economista, depois você vai se investir para ser advogado, depois cada, cada coisa você vai investindo. Quanto isso vale? Quanto vale o teu conhecimento? Eu falo muito para as pessoas, quanto mais bagagem você tem, mais valor você tem. Não é teu preço, é o teu valor. Quanto você tem e quanto você tem a capacidade de resolver um problema, onde o cara vai demorar mais tempo para resolver, mais tempo para pensar. Então isso a gente também Usa como um valor, um, um, agregar valor. Não. E agrega um mega Sim. valor, né? Porque assim, e a, e a gente falou isso nesse podcast do Reginaldo. Quando o cara vai contratar o Solete, a gente falou sobre você. O cara vai precisar entender que a envergadura, ela é diferente do mercado. Então assim, o rol, os colegas que estão trabalhando ali com o Aldo, a estrutura, o escritório, e todo esse know-how. É alguém que não consegue se apresentar é, como convencionalmente as pessoas querem que o ciênico fale cinco minutos. Cinco minutos? minutos? <laughs> Outro dia eu fui no Assembleia. Se eu falar cinco <laughs> minutos, eu falei, ó, prazer sou Aldo Sulex, até logo. Mas, eu não vou falar meu. Não dá pra me falar o meu currículo, graças a Deus. E não é porque eu sou mega. Não, nada disso, com toda a humildade, tá, gente? Assim, eu acho errado, quando você vai para uma assembleia, o cara pede pra você falar cinco, o dez bom. minutos. Eu já virei as costas em duas, três assembleias, porque eu me recusei a falar. Claro! E uma vez que eu tentei falar, o cara mandou eu parar de falar. Eu virei as costas e fui embora também. Eu acho, eu acho, eu acredito que é um desrespeito. E de forma muito simplória, e eu falo para os colegas de trabalho, quando você é chamado. 5, 6, 7 síndicos, 3 síndicos, e pedem para você falar 10 minutos, se recuse. Porque se você tiver em 3 ou 4, e esses 3 ou 4 se recusarem de falar, vai parar com isso. Muda a envergadura. Só que muita gente se submete a falar 5, 10 minutos. Sabe? Eu, eu acho um absurdo. Outro exemplo: eu fui numa grande administradora, me convidaram, eu entrei online, né, Uma assembleia virtual. E o cara falou: se assim, eu tenho 10 minutos para falar, eu falei: desculpa, eu não vou falar em 10 minutos, estou retirando minha candidatura. Exato. Quer dizer, lógico, escapar, mas você pode. Gente, qualquer um pode, é só vocês se abraçarem e fazer. Eu estive numa assembleia, não tem muito tempo, um colega de trabalho, conhecia ele pelas redes sociais e tudo mais, e graças a Deus as pessoas me conhecem, o Henrique Negrão. Nós somos numa assembleia, nós conversamos juntos lá, ó. Ele fala, fala, nós combinamos o que nós íamos fazer e fizemos o tempo que nós quisíamos fazer. E já fui em outros a mesma coisa. Quer dizer, se as pessoas fizerem igual, isso para. Só que as pessoas ainda se submetem a isso. Infelizmente, é o que dá. Não é um fala, eu não quero, que nem eu, graças a Deus, eu tenho uma condição que eu posso. Mas tem pessoas que hoje estão crescendo no mercado, querem se. Mas, se ele se juntar com outros dois, e o cara que tiver. Pode ser o Aldo Bussuleto que tiver lá, vamos fazer tal coisa, vamos fazer tal coisa. Moraliza. E acaba com isso. Aí você tem o tempo de falar, o tempo de exprimir, o que você vai fazer? 5, 10 minutos, você não, eu, sim, simpaticamente, não, não tenho tempo para falar meu currículo. Eu acho que, assim, o, o termo é muito feliz de moralizar uhum. o mercado. Exatamente. O termo é muito feliz, porque. Eu, numa envergadura obviamente muito menor do que a de vocês, eu já me recusei, né? Era um, era um cliente razoavelmente bom, com uma proposta razoavelmente financeira legal. E quando eu recebi a notícia que eu tinha mais quatro colegas no Morumbi é, quatro colegas que falariam cinco minutos eu chamei o conselheiro, falei: olha super agradeço quero que não sou aqui como arrogância tá mas cinco minutos tem mais três colegas para dizer aqui eu acho que a proposta veja vocês já estão vindo aqui no histórico péssimo vocês não conheceram o outro colega então agora no mínimo vocês deveriam abrir muito mais espaço para perguntas então assim eu já entendi que vai ser o mesmo cenário e se eu ganhar, eu vou ser apedrejado daqui a um tempo. Eu vou te contar uma história. E o pessoal não acredita. Eu fui para um condomínio. Isso já tem uns dois anos, mais ou menos dois anos. Eu fui para o condomínio e eu fiz isso. Eu falei, oh, não vou me apresentar, tal. se estão escolhendo errado. Ah, ok, fui tava. embora. Bom, resultado. Realmente escolher errado. Seis meses depois que eles vieram escolher errado, eles me contrataram. Me contrataram para fazer uma consultoria para ensinar a eles como indicariam o <laughs> Puta. Sério? Sério? Sério. Comprei para mostrar <laughs> para eles. Então, eles me comprovaram. Não, eu, eu, eu faço o seguinte. Vocês querem? Tá bom. Eu não vou concorrer. Mas vocês me pagam uma consultoria. Pra... Eu falei para ó Vocês podem... Quantos candidatos vocês quiserem? Quantos síndicos vocês quiserem? Pede o currículo. Pede o currículo. Pede certidões. Pede o histórico do cara. Pede o escala. Querem cinco, querem cinco. Quantos vocês quiserem? Traga e converse com eles. Converse, ó. Como é que é? Converse meia hora, uma hora, duas horas. Converse. Extrai tudo que é de melhor do cara, quem é o cara, o que, que ele faz, onde é que ele tá. Fez isso? Separa dois. Separa dois, leva para assembleia, ó. Esse é tal e esse é tal. Por causa disso e disso. Dá pelo menos 30 minutos para cada um falar. Oh. Por quê? Você vai fazer uma assembleia de duas horas... E vai escolher um síndico bem escolhido. Isso, dizer, a... Você já vai saber quem você vai levar, como você vai levar, que é o cara certo que você está levando. Um ou outro vai ser uma boa escolha. E dá 30 minutos para cada um falar. Se o 30 minutos for muito, tem pergunta, tem resposta, e você vai trocando e você escolhe o melhor. A tua chance de acerto chega a 80%. Tô... É muita. Hoje, do jeito que escolhe. Não dá 2%, 3% de acerto. Não dá, não dá. dá. Eu, vai eu e mais uns dois lá. Eu vou falar o quê? Oh, eu sou o Alto, faço isso, isso, isso. E, cara... e vou te dizer, muitos condomínios que a gente vai, os condôminos não sabem quem sou eu. Eles podem conhecer a empresa, mas não sabem quem sou eu. Né? Não sabe quem é você, não sabe quem é outro. Não, não explicitaram sa... isso no processo. Não sabem. É a não... surpresa. É exato. Então, assim, como é que você vai escolher assertivamente? Então aconteceu, é raro, aconteceu uma vez só. E os caras ficaram contentes e escolheram um colega nosso de trabalho. então lá feliz até hoje. O cara fez dois anos, foi reeleito e está fazendo um bom trabalho. Por quê? Souberam escolher. Porque condomínio, cada condomínio é um modelo. Cada condomínio é um jeito. Condomínio comercial tem vários modelos. Qual é o síndico que se adapta àquilo lá? Às vezes eu não vou dar certo lá. Às vezes o outro colega meu vai dar certo. É, prédios residenciais tem grandes, tem pequenos, tem médios. Dentro da empresa, hoje a gente tem grandes condomínios e tem pequenos condomínios. Exato. Tem um condomínio de quatro casas. Eu não posso pegar um síndico que cuida de três torres para cuidar de quatro casas. Ah, pô, não vou, pô. Hum, vai. Então, cada um tem um. Então você precisa entender e saber quem você vai escolher. O perfil. Então, é... né? O perfil. Então, isso é importante, eu falo sempre isso pro pessoal. É, porque assim, isso que você está dizendo, é. Aldo. A gente tem falado aqui quando vem colegas, né? Que vem síndicos. A gente tem tentado, óbvio. A gente sabe que essa construção do diálogo, ela é muito ínfimo pensando nesse mercado tão macro, Sim. né? Mas o que, que a gente tem falado aqui para os colegas? O cara se recusa a participar de um processo que ele não é. é ele não é seletivo. Ele Não é seletivo, cara. Assim, você vai concorrer, às vezes o síndico profissional, tá com, ele tá concorrendo com o síndico morador. O cara que tem Sim. outra atribuição, o cara que não conhece o business. Então assim, porra, você vai realmente concorrer com o morador? Esquece. Pega o seu... Nem vá. Pega Já seu banquinho... É morador? Nem vá. Vai. vai perder. Perder. Não, não te interrompe. Ele. Não, não tem isso. acontece com o morador? Tudo que eu falar aqui eu já passei, tá? <laughs> Imagina, pô! Semana retrasada. Fui lá no condomínio, concorri com o morador. Eu e mais um colega também, muito conhecido meu. Vamos lá, concorrer e tal. Apresentei a minha proposta, o outro colega. Pá. Aí chegou o morador, levantou a mão. Não, eu queria concorrer também. É, ele cobra tanto, aí ah, eu trabalho aqui pela metade do valor, que eu já estou aqui. Ei, quem se acha que ele ganhou? Não. E é, eles não levaram em consideração o que eles precisam, o que, que tem e como é que não é. Não a leva, necessidade do não, profissional. Leva, eles levam. Então, quando fala assim síndico moral, oh, não vá. Não, não vá, vai, né? você vai perder seu tempo. Vai perder seu Existem tempo. as exceções, existe, mas. Né, então... é, e é o que a gente também tem construído aqui, Aldo. É, quando você vai participar de um processo, o condomínio, no seu direito, ele quer as suas certidões. Ele quer todo o um histórico de atividade, tá tudo bem. Mas o profissional, síndico, ele também precisa ir atrás do histórico da, do condomínio, saber se esse cara tem protesto no cartório, como ele teve o comportamento com o síndico anterior, ele não pagou nota, ele fez algum protesto do síndico, isso era cabido, não era? Até para você se proteger, Porque você vai de peito aberto. Você não sabe o que você vai receber. Não sabe. E muita gente faz proposta, até eu já errei, tá? E ainda de vez em quando a gente, nós erramos. Por quê? A gente vai para o condomínio, todo condomínio fala: ah, quer uma proposta, eu quero conhecer o seu condomínio. Ah, mas eu quero conhecer. Aí ah, eu preciso disso exatamente fazer o que você falou. E saber qual os problemas do condomínio. Exato. Vai, e muitos dão proposta sem conhecer a freguesia do outro. <laughs> vai, tantas toitas o cara vai lá e manda a proposta dois mil, mil e pouco, chega lá, pô, Chega lá é uma bomba. Não conhece, como é, que você, como é que você vai dar um preço sem conhecer o local? Chega lá é uma bomba. Exato. Chega lá é uma bomba. Exatamente. Você vai olhar e vai falar assim, meu Deus, cara. É um problema. É uma não abacaxi. vale a pena o que eu ofertei aqui. É um é, abacaxi. É um abacaxi. Cara, um monte de gente aqui mandando um abraço, assim, eu tenho que ler, né, senão os caras ficam bravos. Reginaldo, já estou aqui no camarote, amigo Aldo Bussoletti Palmeirense? Pô, Porra, grava de... palmeirense. Eu palmeirense. Um grita título, meu. eu não aguento eu mais gritar título. Viu, meu? Gritar. meu eu meus. Gritar, gritar título. E fique registrado aqui, vai Corinthians, tá bom? <laughs> oh, Reginaldo, tinha que deixar esse comentário do Palmeiras aqui, né? Pila da puta. <laughs> É, bom trabalho, aprendizado, estou ouvindo aqui ímpar, Júlio César, André Medeiros, um abraço a esses meus dois amigos, é, ruim de cana, mas bons amigos. <laughs> Sônia Inacato, Grande Aldo, enciclopédia no mercado condominial. <laughs> Amo o cliente, o Márcio. Boa noite, pessoal. Cara, uma galera comentando aqui, muito legal. É, puta, você é palmeirense, Aldo? Graças a Deus. Puta, graças a Deus, Palmeiras. Que fase, hein, mano? Tudo, tô, tô, tô <laughs> rouco, eu não aguento mais pra gritar. Eu não... Toda hora. Ah, eu tô, pelo menos um título. Eu lembro dessa fase do Palmeiras. Eu era garoto, garotinho. Mas eu lembro dessa fase do Palmeiras na época de Júnior. Oséias, 23, Paulo Nunes. 94, é, também gritei muito título. Palmeiras, não, Palmeiras. É... Paulo Nunes, Oséias, Juninho. É. Nessa época, irmão, era só Palmeiras. Aí adormeceu. Agora voltou é, aí, no voltou. Tá, não para de. Não temos um títulozinho ou outro depois dessa era também. Teve a não, era do Vanderlei. Ricardo. Depois veio o Filipão, agora veio o Abel. Mas a época boa mesmo, aí eu vou provocar você. Dudu, de tadinho. Você é maluco. Eu também vi esse pessoal jogar, você viu? Ih, cara, T2. 74, 76. Eu tô falando, cara. Eu sou O, o pessoal onde eu vou se fala, você assim, é um 5zauro. Quanto você tem, mano? Desculpa aí a pergunta indecente. Você cara. sente mais alguma coisa. Tá inteiraço, meu. Nossa, pô. Cheio de projeto. Não, não paro, não, cara. Não, tenho se 60, para, adoece. Eu tenho 60, alguma coisa, Tô nativa, corro, passo meus cavalos e ainda tenho um filho de 11 anos. Uh, eu ele tem filho de 11 anos. Um filho de 11 anos, então. Tem, tem que, que acompanhar. acompanhar. <laughs> <O moleque risos> não conta a história, o moleque joga bola, né? Ele joga na R9, que é do Ronaldo Pernambuco. Então ele joga oh, lá, tá ligado? fiz amizade com os caras. Você não quer fazer propaganda da camisa? Foi lá, meteu o buço na camisa da molecada. Mentira! Rapaz. <laughs> Nossa, eu fico pagando. A empresa faz propaganda. de futebol é sério? É, é. É. Sério, Sério? Tá, né? Cheio não, de reais. Cara, eu vou junto. Mano, meu. É. Mano é sério? Não me sinto. Eu tô cada dia melhor, cada dia mais forte. Não, não. Vou pra cima. Meu! Caramba, você tá fazendo um time gente. Opa, o Santos <laughs> e o <Futebol> também. Caramba, <laughs> ô. É, lá também Eu não sei se vocês viram lá no rancho Eu tenho uma charrete, eu comprei uma charrete né? Aí eu pego a charrete e levo a molecada passear Os caras, ô oh, tio da charrete <laughs> Vambora <vamos lá risos> Cara, sobe aí É assim, enquanto eu tiver saúde Enquanto eu tiver forças, cara é, isso a gente leva para a vida seja jovem viva todo dia Pô, sabe não, não senta na cadeira não, não fica ah não, não cara vai murmurando é. eu é que nem você falou no comecinho na minha empresa eu trato ela hoje do mesmo jeito que eu tratava quando comecei isso é muito peculiar velho. sempre com a visão de crescer sempre com a visão de mais para frente isso é cada muito peculiar isso é, é muito peculiar é. tipo assim não é todo mundo Aldo não é todo mundo. <laughs> ó, esses dois anos que eu tô em atividade, que eu converso com muita gente, ó, tem uns. uns dez. E eu já bati papo, toco, ah, não aguento mais, aí infartei. E aí eu fico olhando e meu Deus, não, tem que ter uma referência legal nessa é, porra. Cara. Porque, assim, muita gente doente, mano, no processo de adoecimento, é, é por não saber lidar de forma profissional. O cara absorve ali o problema do condomínio como se fosse um problema dele mesmo. E aí o cara não coloca padrão de atendimento, não tem SLA, não tem preposto, não tem síndico. O cara quer tocar as tuas forças 10 condomínios. O cara adoece. Ó, na minha época, na minha quando eu comecei, eu, falei, eu tocava 10, 15 condomínios sozinho. Mas era diferente de hoje. Você conseguia fazer. As administradoras, a maioria era muito mais bem preparada que hoje. Hoje, o que, que existe? As administradoras têm muito sistema é, tecnológico. De automação. Tá, e, infelizmente, é muita garotada, sem menosprezar ninguém. Claro. Tem, tem menos pessoas sênior na área. E antigamente já era diferente. Hoje. Eu te falei, eu, eu, Aldo, toco três condomínios que eu preciso tocar, porque é uma necessidade que eles têm de ter e é um condomínio eu complicado. Da sua é. Mas já é complicado. Três, cinco condomínios, um cara sozinho, já é complicado. Né? Eu falo muito na questão, e isso eu não falei lá na... Mas em outras palestras eu falo, como seu empresário na área de sindicatura, que o que, que é? É como você planejar a tua empresa como você criar a tua empresa para você ter pelo menos 48 horas no 72 horas num dia, não ter as 24 horas, é, que é, Porque pariu, você cara. tem 24 horas num dia. Se você pegar o teu dia de 24 horas, oito você tira para dormir. é isso. Depois você tira cinco para trabalhar, cinco, pra... acabou o seu dia. Então você tem que se planejar para ter mais se o cara tem cinco condomínios, seis, ele não vai tocar sozinho e ele vai ficar louco. Então ele tem que saber se planejar, tem que saber fazer para crescer e evoluir. Então é isso que a gente fala também. Então tem que ter planejamento, porque senão você não vai, você vai estagnar, né? você não dá conta, não, não dá, dá, dá morre em você ponta de não faca, não dá conta, você não vai conseguir crescer. E aí você vai precisar de processo, vai precisar de gente de confiança, você vai precisar de uma série de coisas para coordenar tudo isso daí. Porra, mas você falando isso parece fácil. Para mim é fácil. E <laughs> eu já falei, cara, eu não nego o conhecimento. Esse ano aqui, nós estamos em abril. Já foram cinco, cinco síndicos, tá? Não de São Paulo, capital, foram de São José, do Campo, São José dos Campos, São José do Rio Preto, Rio Preto, é... Campinas e tem mais uma cidade, eu esqueci o nome, que já foram no meu escritório. Eu conto isso. E os caras foram no meu escritório saber como é que é o trabalho. Falei, ó, senta aqui. Não é segredo, tá aqui, ó. Faz. Eu falo pra todo mundo, faz igual, tá aqui, ó. O que você precisa é isso. Vai lá e cria. Nós estávamos falando de podcast. Quantos podcasts existem hoje? Porra, vários. Vários. Se você quiser montar, você monta. Só que vai depender de você. Não adianta você montar um podcast e você não ser desinvoltura. Exatamente, não vai, não é vai. a mesma coisa na área de sindicatura, você quer ter uma empresa grande sim, vai lá, eu te mostro, é assim, é assim eu te mostro passo a passo, como funciona quais são os relatórios eu mostro quais são os processos agora você tem que fazer Mas, você tem que disponibilizar para fazer é, assim Aldo, isso é uma coisa cara, que é muito foda que é do Aldo porque assim, a palestra que eu fui foi rápida né? não teve uma hora ali de bate-papo mas quando você começa a destrinchar o seu conhecimento e a dar a receita do bolo, você é. é, já vê que é fora da curva. Ninguém faz isso, velho. Porque não quer. <laughs> ninguém faz isso. Ninguém faz isso. O Aldo, você pode sentar com 10 empresários hoje no mercado de sindicatura. Como já sentei, aqui o nosso podcast ele tá, completou um ano. É, então, assim, veja: toda segunda-feira eu sento com empresário, com dono de empresa X, PTO no nosso mercado, advogado, mas mais síndico. E, cara, os caras não têm a desenvoltura. E além de não ter a desenvoltura, quem alcançou ali o 10/barra pra cima, né? O cara não fala, o cara tem medo de dar a receita do bolo. Você já tá em múltiplos Graças né, desses caras aí, 10, 11, 12 vezes mais, e você abre o jogo. Ah, então assim, isso. isso é foda, porque assim, o mercado não. É por isso que o mercado te aceita bem. Mano, o Aldo é louco, ele fala da receita do bolo. Faz. Mas... <laughs> eu aprendi isso lá atrás, eu te falei, né? O meu avô era carroceiro e tal. Minha avó. Todo mundo fala, minha, minha mãe também, tinha uma receita de lasanha de berinjela. Lasanha de berinjela? Minha mãe ensinava todas as noras, todo mundo, a fazer lasanha de berinjela. Ninguém fazia lasanha de berinjela que nem minha mãe. Pois é. Então... Minha mãe fala, ó, põe isso, põe isso, faz. Né? Ninguém fazia a mesma coisa, o bolo de fubá, o bolo de tipo... A pessoa, ó, põe... Tanto de fermento, tanto de farinha, tanto. vai lá e faz. A pessoa pega e desanda. não fique igual. <laughs> né? Agora é o que eu falo? É a receita do. do... É, a receita é a mão! Do, do, eu, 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 é do a tudo. mão! Quantos. Cara, uma coisa que eu falo, quantos síndicos hoje passaram pela buçulete? Entraram como associados, vieram trabalhar como associados, trabalharam, viram o sistema, viram criar o sistema, criaram raiz, falou: Ó, tô saindo. Vai com Deus, vá seguir sua vida. Sim. Quantos? Tá na mesmo, no mesmo patamar hoje. E foi <laughs> Ninguém. criado ainda por Então ele <laughs> sai com cinco condomínios. Vão ficar com cinco, seis, cinco, seis. É isso. O cara vai perder um e vai pegar outro. Não, não são más maus profissionais, são ótimos profissionais. Ótimos. Só que tem isso. Eu tinha um condomínio, o, não vou nem falar o nome das pessoas, nem não, nem cal... tá, Fica chato, mas eu, eu, eu montei uma pessoa de minha confiança, me pediram muito para: olha, eu preciso que você faça dessa pessoa um síndico, eu preciso que você faça, por N motivos. E eu resisti para fazer o cara de síndico, porque não era o momento da empresa naquele local, naquele momento, eu estava muito satisfeito lá com a empresa, né? e eu peguei e falei: tá bom. Depois de muita, muita insistência, eu falei: tá bom, fui lá e criei o cara. Fiz o cara, fiz o isso, fiz aquilo, fiz o outro. Bacana. Recentemente ele foi lá e aí ele pegou, depois que tinha um certo patamar, falou: tô saindo. E saiu e também me levou a alguns condomínios, né? Ah, porque. é Péssimo isso. que faz parte do negócio. Faz, faz parte, parte do entendeu? jogo, mas é péssimo. Eu peito. perdi, porque o cara que era coligado e tudo mais. E eu fiquei numa situação mais devagar. Mas até aí tudo bem. Ficamos amigos, continuou, sua vida segue, conversamos e tal. Mas a última foi demais, né? Eu tava com um condomínio no lugar, né? E aí o conselho chegou pra mim e falou, do é, nesse momento, tal não dá mais para ficar com você por causa disso. Falei, ó, vocês não querem ficar comigo por causa disso, disso, mas o correto é por causa, né? Tinha os problemas daí. Eu expliquei para os caras, cara, não queriam fazer bacana. Aí falou, nós vamos passar o condomínio para tal pessoa. Eu falei, como é que é? Então, a, ah, mas vocês conhecem? Eu falei para os coisas, vocês conhecem? eles trabalhou comigo, Ah, por quer dizer, o cara foi lá. Deu o nome dele, deu o valor, para pra ficar com condomínio que. Sabe, não é uma coisa ética. Não é. O que, que eu quero dizer com isso? Cara, você eu dei tudo pros caras pra eles aprender como é que faz. Primeiro que não fizeram, saíram com a fórmula de bolo. E depois, precisa ir lá fazer isso. Quer dizer, qualquer pessoa que pense desse jeito, cara, não é, vai voltar para trás. Vai. vai, entendeu? Então. Por isso que eu falo para todo mundo, que se quer aprender, se quer saber como é, eu dou né, desse jeito, vai lá e faz. Não, você é esse você cara. Assim, tá não, você é esse cara. Porque assim, quando as, as oportunidades que eu tive de te ouvir, você é esse cara, você dá a receita. E você não segura, isso é muito legal. Obviamente, né, Aldo, é, e aí fica explícito isso, que isso é muito bom. Mas na mão... De pessoas com comportamento duvidoso Vai... é péssimo, né? Exato. Mas isso não diz sobre o Aldo, isso diz sobre o outro, Exato. né? É verdade, porque o Aldo continua desenvolvendo trabalho, continua sendo profissional, continua sendo amado pelo mercado e as outras pessoas que vão ter esse movimento leviano vão ficar nessa mesmice não, vão ficar. porque o um mercado imenso fatura bi. No estado de São Paulo, cada, no Brasil. Cada 10 condomínios, dois ou três é síndico profissional. Cara, e o cara faz questão de ir lá, no alto, e bater lá, não, quero desse cara aqui. Sabe, não, eu falo, então tem muita gente que passou, ficou dentro do escritório e não consegue fazer. E outras pessoas vêm, eu ensino, eu falo, tem o Iron que a gente faz cada três, quatro meses, depende da minha disponibilidade a gente faz, e eu te explica, cara, não, mas não faz, eu vou te dizer porque não quer, porque muitos querem trabalhar, mas não querem com a mão na massa e desenvolver. E precisa. Esperei, é precisa. Sindicatura precisa desenvolver. Isso cara tem que dar Quanto cara. Quanto tempo tá? da minha vida eu trabalhava sábado, domingo, não tinha horário, quantos e quantos tempos, Hoje ainda, né? Às vezes eu tô lá na minha casa, estou no meu rancho, sossegado. O cara liga, ó, precisa vir, eu largo, é uma responsabilidade que você tem. Então você precisa ter isso também. Então você precisa ter amor, saber fazer, saber criar, usar, e isso se desenvolve. Eu tenho dentro da empresa, eu mostro pra todo mundo, tem uma ferramenta de trabalho, um site, que nós montamos em 2010. Então, de 2010 para cá, tem pelo menos 14 anos. Oh. Os caras vão lá e eu mostro, ó, tá aqui, ó. Isso aqui, isso aqui é um site, funciona assim, funciona assado. Tudo já ouvi lá, falar, tá? tá? Tudo que eu tenho. Já tem um spoiler é, desse eu, seu eu site. só para condomínio, para síndico. Não é para administrador, é só pro síndico. Eu desenvolvi, junto com a empresa, um site para isso. O site tem 14 anos. Os caras vão lá, fica assim. Ah, que coisa. Eu falo, meu, já tá ultrapassado. Isso aqui tá ultrapassado. Todo! Tá ultrapassado, cara. Aí, eu que tô nisso, eu preciso ver o cara que tá começando e não sabe que ela tá ultrapassado. Não, Aldo. Você tá entendendo? Então, é isso, não, isso que as é normal. não tem, é isso que as pessoas precisam alcançar. E eu, eu faço força para que eu alcance. Porque se a pessoa alcançar, a minha régua é maior. Não. O cara vai lá e não vai cobrar 3 mil do condomínio, ele vai cobrar 4. E ele vai cobrar 4, eu vou cobrar 4. O outro concorrente vai cobrar quatro. E vai ter. Meu, vai ter uma briga leal. Quanto síndico ganha menos que faxineiro no condomínio? Porra, vários. Se um se um faxineiro hoje custa R$ 1.800, salário, ele ganha 3.600. Custa pro condomínio 3.600. Exatamente. Quantos síndicos trabalham por 2.500? Exato. Tem. Exato. O cara tem puta de uma responsabilidade, puta de desenvolvimento. Cível, criminal. Tem, tem, tem estudo. Eu duvido que alguém parou pra pensar isso. Não para os zeladores ganham mais que mais que sim, ganham. muito mais. E aí, Eu não todos desmerecendo ninguém. Eu estou falando na questão uma de uma classe honrada. A gente está falando de questão de desenvolvimento e valor, né? E você vai, vai numa empresa que e, a e a responsabilidade dessa totalidade. Você vai e assim, empresa. estourou a desculpa, viu? Aldo, não, de cortar, vontade, vai lá. Mas, assim, estourou a bomba. Você tem. Parou de subir água para a caixa d'água, não tem água da Sabesp, e o condomínio vai entrar em um colapso, porque tem mais de 200 unidades. Quem é que tem que estar tá lá? Pandemia, quem é que corria? Porra! Pandemia. Eu, eu tava, Durante a pandemia, eu visitava condomínios para ver. Não podia faltar nada. Não podia faltar água, não podia faltar luz, não podia faltar nada tinha que funcionar não só eu eu os porteiros né? a experiência do morador ali no, no na sua residência ela tinha que ser elevada. É, exatamente não podia faltar internet porque muita gente fazia trabalho online então é, saber montar o quadro de funcionários porque não podia ter todos os funcionários indo no condomínio, então tinha que ter. Então tem várias coisas que a gente aprendeu, que a gente sabe, de novo, não é desmerecendo ninguém. Jamais. Mas existe uma pirâmide, existe um escalonamento. E hoje, muitos que estão na área, eles se submetem de novo, com todo, toda a humildade. Ele se submete a ganhar menos que o faxineiro. Não que o faxineiro não mereça mais. Total. Mas total. é uma situação, né? É. O valor agregado é menor. É menor. E o cara, pô, meu, não, sabe? É isso precisa parar. Isso precisa parar no mercado de sindicatura. Os caras que estão entrando precisam se preparar. Para quantos eu falo? Ah, eu faço um curso de, na teoria. Vou lá, faz cinco horas, seis horas, uma. Na teoria. Cara, você trabalhou dentro do prédio, você sabe como é que é? Como é que é? Pô, por que que eu falo? Por que que não vai fazer um estágio no condomínio? Pega, não precisa ser o Aldo, é, Silvio Levi, Jaílma, qualquer pessoa, é, Karina Napi, tem pessoas boas, muita no gente caso. boa, tem muito. Meu, posso fazer um estágio com você? Me deixa fazer um estágio. Ó, quero saber uma o que é semana. a semana. Eu quero. Meu, faz o estágio de um mês, se se, se, se se prepara, aí sim. Não, os caras vão lá e eu sei. Não, isso, esculhamba, então, esculhamba. É isso que eu, que eu prego. E baixa régua. Lógico que baixa. Baixa régua. Lógico. Se você vai num condomínio 1.500, um 8.500, eu vou lá 3.000, mil, e e aí? não tem como. Fui num condomínio, de novo, outra história, recente. Fui num condomínio, um condomínio enorme, né? três setores. Tá? Quando fala é, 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 residencial, é NR, que é o não-moradia, e comercial. Mesmo, mesmo CNPJ. Eu, Porra, mesmo CNPJ. Que legal. Tinha um síndico lá, eles rescindiram tal, me chamaram, chamaram mais três colegas. Aí o pessoal do conselho falou: nós gostaríamos que você fosse o síndico, tal, que sua experiência é maior, mas temos que respeitar os outros concorrentes. Falei, beleza, para ficar igual, todos né, todos vão fazer a apresentação e não vão falar seus valores. O Aldo não fala dele, o B não fala dele e o C não fala dele. E vocês apresentam, vende o peixe, vende a empresa, falo o que vocês falam e deixam o pessoal votar. Pode ser? Falei, beleza. Para mim, os outros colegas também. Muito, legal, me Não, parece que é muito legal. legal. Fomos pre... E lá eles fizeram isso, lá eles escolheram quem ia levar, etc. E nos levaram nós três. Cada um teve o tempo necessário. Acho que eu falei quase uma hora, o outro colega, a mesma coisa, o outro colega, a mesma coisa. Vendemos o que cada um sabia, o que cada um podia fazer. Vendemos isso. Foi em dois turnos. O primeiro, primeiro turno eram três, eu fiquei em primeiro, o outro segundo, aí tirou o terceiro, e depois a mesma coisa, eu ganhei de novo tal. Beleza. Aí abriram o valor. Não. <laughs> o meu era três vezes mais que o segundo. Puta que pariu! Sério? É sério? Mas agora, que feliz pessoas é, que fez é, esse eu eu sei, Sim, agora, imagine. Se abre os valores. Você ia ser o último. Eu ia ser o último. Óbvio. Eu, no mínimo, eu não ia ganhar. Não, não ia. Mas o valor. Porque o agrei. valor ia estar tá agregado. É. O valor ia estar agregado ao custo. Exato. Não ao é valor do profissional. Então, os caras escutaram, entenderam com a minha profissão, o que eu fazia, os meus estudos, tá? E eles votaram pela capacidade. A partir do momento que votaram pela capacidade. Muda o cenário. Também, também votaram no valor. Tanto que eu não sei como é que foi depois, porque eu saí, né? Mas eu sei da história. Mas o que os caras falaram, vocês votaram na capacidade. Capacidade vale tanto. Agora. Se os outros colegas também fizessem a mesma coisa, tudo bem. Cada um podia falar o seu valor, mas 500, 600 reais de diferença não ia fazer importante. Mas olha que tiveram que fazer: não fala valor. Muito legal. Então, e muito importante. poucos condomínios, isso acontece. Mas se todos os condomínios isso acontecesse, de novo voltando àquele assunto. Como vou escolher o meu síndico? Como vai ser? E vou te dizer, é um trabalho árduo lá. É um trabalho. Difícil, é um dos três condomínios que eu estou lá. né, Eu vou, dos cinco dias da semana, eu vou quatro lá. Mas é um condomínio que paga bem, logicamente. Eu Óbvio. tenho que me dispor, eu tenho que saber, e mesmo assim é difícil. Mas levanta a régua. Agora, pronto. você vê agora três vezes mais que o segundo? Meu, não, isso é legal você falar. Por que, que é legal? Porque prova, prova. Não estou falando pra, para o Aldo, mas prova ao mercado, a quem vai ouvir depois esse podcast, quem vai ter acesso aos cortes. Mas prova que o valor não é o capital, não, mas é o nível intelectual do candidato. Saber quem vai tocar o negócio. O quê? Porque, porque você pega um monte de prédio, Aldo, fudido. Né? Eu atendi um condomínio, é, obviamente também não vou falar o nome. Mas de classe baixa, e eram muitas as reclamações. E quando eu assumi, é, junto a um colega, a gente começou a entender que é, o problema não era o candidato, o problema era toda essa árvore é, de conexões do, do condomínio, não era o valor, era o custo. Não era a presença do síndico, mas era a resposta no WhatsApp. Não era o acompanhamento jurídico. Era o quebra galho, né? Vamos ver o que dá. Porra! Então você via que o condomínio tinha uma inversão de valores. É, e aí, qual que era o fenômeno que, aconte... que aconteceu? Veja, Aldo, 20 anos atrás tinha 10 vagas. 20 anos atrás, era um condomínio no Capão Redondo. 20 anos atrás, não, não tinha todo mundo carro, veículo. Então, ah, essas cinco vagas aqui são inúteis, né? Vamos fazer um quiosque? Tem isso até hoje, viu? Tem até hoje. Pegaram cinco vagas e fizeram um quiosque, um churrasco. Tá bom. O tempo mudou. A escritura. Do cara que comprou o imóvel. E é a vaga. E a vaga. E agora, o que você fala para esse morador que vai ter que parar o carro na rua? Ou então você vai derrubar os quiospe lá? Né? Amigo, então aí você olha. E aí você fala: bom, o síndico profissional que estava aqui, que foi nesse movimento, qual é o nível de conhecimento que ele tem? De ir contra a convenção coletiva, de ir contra a escritura do imóvel, de ir contra qualquer parâmetro de regimento é, mas... daquele ambiente, mas é os colegas. É os colegas. Tem cara, tem pessoas que não têm, fazem por falta de conhecimento, por falta de leitura, instrução, da, de, é conhecimento do que é condomínio, é? Uhum. Então isso é um problema, né? Eu já peguei condomínio, ah, ó a gente não usa isso aqui. Vamos transformar um lounge. A gente não usa, vamos transformar numa brinquedoteca. Cara, você não pode? Não, mas você não pode. aqui. você pode fazer hoje, daqui três anos. Entra um maluco aqui que compra, vai ler o memorial do condomínio e fala: Cadê a brinquedoteca daqui? Eu quero. Tá aqui. Você vai ter que fazer porque você não, você não legislou. Você não mudou a convenção. Como é que você muda a área de, de uso daqui? De convivência. Eu já vi. Eu fui em condomínio. Que era dois salões de festa, um para cada torre, e um dos salões de festa, os caras transformaram em mercadinho. Ah, <laughs> mas ninguém. Mas, cara, você não pode. Ah, mas por quê? Porque não tem conhecimento. Exato. E aí, aí, aí o conselho, com menos conhecimento, tem conselho. Tem conselho que tem muito, mas tem conselho que não tem. Ah, vamos fazer. O cara, por ser tipo, ah, eu vou perder o prédio, então vamos fazer. Cara, tá errado, vai embora. Dá um problema. Ou você fala, vai ficar. Por quê? Se ele deixou ele ao cínio, daqui três anos, dois anos, que acontecer e os caras pedirem, quem vai ser chamado é ele. Quem vai ser quem responsável vai ser é ele. ele? Então, nossa, tem, muito, tem muita coisa. Cara, tem imagina. Muita coisa. A gente está falando em palestra, em, em, em eventos tudo mais. Às vezes a gente vai em evento, estou indo muito menos, vou pouquíssimo, porque estão dando o canhão do microfone na mão de pessoas que nunca foi síndico. É... Este é um problema, não tenho nada contra. Só que para falar de sindicatura dentro de prédio, eu acho que tem que ser síndico. Para falar se você quer ouvir uma palestra de oncologia, tem que ser um médico ecologista, Você não vai trazer um, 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 um cardiologista para falar. Geral, geral, um cara sem você, especialização. Não, vai, você não vai trazer um ocolista para falar disso. Trazer um especialista. Exato. E hoje eu tô vendo, a gente vai a alguns eventos, vai a alguns lugares, que eles pegam gente de menos expressão, não que não mereça, mas que não atua diretamente, e dão o um canhão na mão. E os caras falam, eu já ouvi cada coisa que eu tenho vontade de chorar. Mas por que ah, tal pessoa, ah, tá. Tal... Cara, não é assim. E o cara vai então, produzir em massa. Exato. Em verdade. 100 pessoas, 200 pessoas, não sei, mas que 10 ouçam aquilo, 10 vão fazer errado. Vão reproduzir 10 isso. 10 vão reproduzir isso. Que 5 reproduza, não parece mais. Na... Então, é, muita gente fala, ah, Eu não vou por causa disso e precisa parar com isso. Precisa. Infelizmente tem muita coisa que é caça nique o que eu falo. Muita gente vai ficar brava comigo nesse momento aqui que tá me vendo. Mas é uma realidade. uma realidade. Quantos eventos você vai, quantos lugares você vai e você ouve um síndico da área, um síndico síndico falar, não é, tal pessoa é tal pessoa. Quer ver uma coisa que estão falando muito agora, legislação sobre tomada elétrica para automóvel. Uhum. É, tem muito nego que não é cítico que é da área automotiva, da área elétrica, não tem vai, conhecimento não, e vai dar da pitaco... convivência vertical e vai dar pitaco de como instalar a tomada dentro de um prédio. Exato. E aí vai falar um monte de coisa. E aí tá falando errado, eu já vi. E aí você tem um ouvido ativo ali. Tá, tá no ambiente, capta tá, tá essa informação que ela é equivocada, Exato. e aí você reproduz dentro de um, dois, três ambientes verticais, que você vai ser responsável civil e criminal. Exatamente, exatamente. Só que o cara ele é de uma outra área. quer Exato. falar Queratubal? Então leva um síndico e leva ele, combina, ó, como é que vai ser? Não, vai lá, só o cara, meu, não é e assim. Faz um briefing Com é ali comigo. Condomínio tem as leis próprias que regem aquele condomínio. Exato. Mas o que eu já vi e o que eu vejo é pavorante. É pavorante, cara. E é o que o nosso mercado mais produz, né? Sim, com certeza. Por isso que eu acho que figuras como você tem que estar tá ali. Tem... Tá Eu tô parando. Não pode, cara. Um monte de gente está mandando mensagem aqui. É, Edmar Júnior, não conheço, deve ser seu. Edmar Júnior é do nosso escritório de advocacia é, doutor Gente boa. Um abraço, meu amigo, diretamente aqui da Ferreira Brito. É, olha lá. É. Nosso escritório jurídico. Aldo, um você tem uma palestra motivacional, o síndico expressão disso, líder do mercado. Vixe, um monte de gente aqui comentando. Eu acho que é isso, cara. O Aldo, parece que não, mas a gente já tá falando uma hora. Nem percebi. <laughs> então, você imagina fazer uma apresentação do meu currículo numa Assembleia? 15 minutos. <laughs> Como? Que jeito, que não que tem jeito. Não tem. Não tem jeito. Não tem. Cara, eu vou agradecer os patrocinadores aqui. Fica à vontade. É, e aí depois eu volto. eles, você não vive. Não vivo. Não Quero agradecer todos os patrocinadores. É, sabendo que hoje vai ser um oferecimento Orion Lift, é, uma empresa de elevadores que faz a automação, que faz a modernização, que faz manutenção corretiva, preventiva, com todas as SLAs de acordo com o que o mercado exige, o que deve ser. Então quero agradecer aqui o nosso patrocinador. Orion Lift Elevadores e todos os demais que agora nós estamos fazendo de forma intercalada que tem feito aqui com que o programa chegue até você chegue até o consumidor final. Aldo, agora é a hora que eu vou deixar você fazer o momento final, velho, porque a gente já tá falando uma hora. É. E que pena, né? É, que boa pena. pena. Tem muito mais história. É, que pena. <laughs> Mas é, queria que você falasse ou deixasse aqui uma consideração final. Consideração essa que normalmente a equipe de marketing ela vai cortar e vai soltar aí no mercado. Então fica à vontade se você quiser fazer uma propaganda do seu business, do seu mercado ou não, quiser falar alguma coisa mesmo do mercado, tudo isso que a gente falou aqui de conscientização, esse momento é seu. Obrigado. É, assim, business do meu mercado, do meu da minha empresa, eu acho que, graças a, Deus, a gente é bem, bem conhecido. O pessoal conhece bastante a Buçulete, né? A Buçolete Associados. É um formato onde nós não temos funcionários, todos nós somos associados, todos nós somos sócios da empresa. Todos os prédios é 50, 50, o pessoal fala, pô, mais como, mais é. tá? Então não é uma necessidade ficar falando da empresa. Eu gostaria sim de falar, como eu falei para você e venho falando sempre, é a melhoria do nosso mercado melhorar a sindicatura profissional. Por que que eu falo isso? Porque eu venho de uma época que eu acho que foi uma época consagradora, né? É, os meus 15, 16 primeiros anos na sindicatura foram anos de ouro, não que não seja agora, agora financeiramente é melhor, mas em questão de trabalho foi muito melhor, mas por quê? Porque infelizmente não desmerecendo ninguém, tá? Mas você quer estar tá na, na trabalho de síndico, você quer na, na na profissão de sindicatura, você quer ser síndico, pelo amor de Deus, se preparem, Sejam síndicos realmente capacitados. Eleve o nosso mercado. Isso vai fazer a diferença daqui 10, 15 anos. Eu, como eu falei para vocês há 26 anos atrás, quando eu imaginaria? eu estaria num podcast e outros eventos, quando eu imaginaria que teria tanta literatura para síndico, tanto lugar para buscar informação, tanta gente para buscar informação, como era há 20 e poucos anos atrás, eu nunca imaginaria. Quando eu optei para ir para o caminho da sindicatura, que eu abri mão de outros negócios que eu tinha, né? Abri o um escritório e investi, e logicamente crescendo, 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 né? Na minha cabeça ia ser eu e mais uns dois, e olhe lá, não imaginava isso. Agora, pensando nisso, se eu pensar no futuro, quantas empresas de sindicatura ainda vão crescer? Mas eu posso pensar também, como que essa profissão pode se extinguir também? Porque se você fizer um mau processo, for um mau profissional, muita coisa vai acabar. E eu pergunto para todo mundo: o que, que você precisa de formação para ser síndico? Você precisa ser engenheiro para ser síndico? Não. Você precisa ser advogado? Não. Você precisa ser médico? Não. Você não precisa ser nada para ser síndico. Então, qualquer um, é, de novo, com perdão da palavra, mas qualquer pessoa que queira se candidatar, ela ou faz está crescente as pessoas veem uma possibilidade de ganhar dinheiro e vai ser assim não sou contra mas grandes empresas possam ser referências no mercado São Paulo Bahia Rio de Janeiro seja onde for, seja a referência vamos enobrecer o nosso mercado Vamos tentar ser referências, não só eu, mas como outros profissionais que estão aí de alto gabarito, que a gente pode com eles aprender. Vamos aprender, vamos fazer o um mercado melhor, é isso que eu peço, porque eu quero, se Deus me permitir, mais 20 anos de vida, mais 25 anos de vida, ver esse mercado tão próspero e tão é, balizado e alicerçado mesmo, que seja uma profissão realmente do futuro, é isso que eu posso falar pessoal. Uau, <laughs> cara, muito legal, que palavra de peso, cara. Mas é. é, Aldo, gratidão. Eu que agradeço. Eu acho que é legal falar isso. Você é um cara extremamente solícito, né? Quando fui atrás lá para bater um papo contigo, as datas não casaram por conta é. da sua agenda, mas quando casou, você fez questão aí de vir até a gente. É. Então eu deixo aqui meus agradecimentos a todos os colegas que participam funcionário todo mundo que está envolvido aqui nisso parabéns aí por essa humildade cara Não, eu humildade acho que o mercado o é jeito de ser o mercado precisa de gente assim parabéns cara obrigado tá obrigado. bom e a todos aí que nos acompanharam online mandando mensagem participando e aos que ainda vão assistir isso aí nessa gravação que fica salva gratidão aí deus abençoe um abraço